curtir a emoção do cinema ao máximo no Kinoplex Golden. Para quem ama tecnologia, salas Kino Evolution com 3D digital, tela gigante e sistema de som de arrepiar. Para quem busca conforto e exclusividade, salas Platinum com poltronas super confortáveis e cardápio gourmet. E tudo isso com promoções que você não pode perder. Segunda super irresistível a partir de R$7. E as terças todo mundo paga meia. Kinoplex Golden é cinema ao máximo.